União Barbarense e Rio Branco de Americana. Rio Branco postado à direita da cabine de transmissão aqui da Rádio Brasil. União Barbarense todo de branco, Rio Branco todo de preto com listras brancas. Rio Branco fica à nossa direita, o Tigre da Paulista. E União Barbarense com uniforme todo branco à nossa esquerda. O goleiro Daniel Ferreira defendendo o gol da 13 de maio. E o goleiro Alain do Rio Branco defendendo o gol das piscinas aqui no Salão Social do União Agrícola Barbarense. O árbitro Pietro Dimitrov Stefanelli, administrador de empresas, 27 anos, vai ajeitando, conversando com o quarteto de arbitragem, com seus assistentes, tomando todas as providências, vai autorizar o início de mais uma partida, mais um derby. É o derby de número 97 na história de União Barbarense e Rio Branco. Atenção, torcedor, apita o árbitro, tá valendo, começa o jogo. Estou aqui no Brasil, 690, fazendo o que gosto do jeito que você gosta. O Rio Branco tem a posse de bola aqui pela ponta esquerda, a bola atacada atrás ali para o Emil, dominando, entregando para o jogador Caio. O médio volante está bem marcado, retrocede a jogada, entregando para o quarto zagueiro, que é o jogador William. Dominando William pelo setor direito, já avança na linha demarcatória do gramado. Bola solta aqui na ponta esquerda para a penetração do Leandro, o Leandro Luiz, cortando meio do caminho. E o jogador do Leandro Barança sobra de bola do Rio Branco pela ponta esquerda, mais atrás a bola vai ficando ali para o quarto zagueiro Anderson, perna direita na bola, fez o lançamento comprido na ponta direita para o seu atacante, evitou a saída de bola para a linha de lado, conseguiu, dominou, vai partir para cima da marcação, bola entregue mais atrás para Patrick, dominando Patrick, solta a bola pelo setor direito para Léo, outra vez pela direita, bola forte demais, jogador não foi, a bola se perde para a linha de lado, em manual para o time do União Agrícola Barbarense Quebrada, Rádio Brasil de Márcio de Paulo Dovi, 63 anos de sucesso no Rádio Esportivo de Santa Bárbara do Oeste. Lateral já cobrado pela defensiva do União Barbarense. O toque do jogador do Rio Branco novamente é lateral para o União Barbarense cobrar lá pelo setor esquerdo. Vai Moraes para a cobrança. Bola enfiada para o Rafael Dendê. Dominou lá pela ponta esquerda. Lá vem o Nobal na sua primeira pontada do ataque. Bola pela ponta esquerda. Tentou no comando de ataque. Buscar a colocação do grande Alexandre. Vai fazer o União Barbarense. Bateu! Explode o torcedor alvinegro! Aos 2 minutos de partida, União Barbarense chega ao gol! Brandon, camisa número 11! O gol é o momento mais importante do futebol. Brandon balança a rede e deixa o torcedor unionista muito mais feliz. É a festa do futebol em Santa Bárbara do Oeste. Explode o coração. Gol neles, Brandon. Quando a explosão do gol acontece, galera, vibra de emoção. E agora, Lê! Confere o placar aqui, Antônio Guimarães está lá. Para o União Barbarense, comecinho de jogo. Bola cruzada da esquerda. O Brandon está sozinho no meio da grande área. Ajeitou e só cutucou para o fundo das redes do Rio Branco, no canto esquerdo do goleiro Alé. Para o União Barbarense, 0 para o Rio Branco. Detalhe do gol, Vladimir. O gol foi do Brandon, mas o mérito total foi do Daniel Dandan. Ele fez toda a jogada, ganhou da zaga, veio a linha de fundo pelo lado esquerdo do ataque unionista e cruzou para a área. Aí o Brandon, totalmente com liberdade, o goleiro já estava morto no lance. A zaga do Tigre também não conseguiu impedir. Sem dificuldade,
saudades, o Brandon mandou para as redes, explode o torcedor unionista Antônio Guimarães, no comecinho do jogo, Brandon vai às redes, União está na frente, 1-0. Eduardo Coelho, Fefão, jogo começa eletrizante, União na frente, Fefão. Uma bela jogada pelo setor esquerdo lá, um belo cruzamento, e aí o Brandon só foi obrigado a escorar, empurrar para dentro do gol e correr para os braços do Vladimir, dizendo, é para você, professor, é para você, professor, 1-0, União está na frente. 1-0, União Barbarense, começa ganhando o derby, aqui no estádio Antônio Guimarães, a bola tocada para fora, arbitragem está marcando a posse de bola para a defensiva do União Agrícola Barbarense. Rádio Brasil, a força do Rádio Barbarense, 63 anos com você. Você ligado na Brasil, a Brasil ligado em você. Um abraço ao Júnior do Bula em Americana, acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigado. Também a Kátia Manicure na Vila Linópolis, trabalhando e ouvindo a gente, torcendo pelo União Agrícola Barbarense. Muito obrigado. Trabalha o time do União Barbarense no seu campo defensivo. Bola solta ali de Leandro. Tentou no meio do campo, a sobra de bola do Rio Branco de Americana. Vai ficando lá pelo setor direito com o Patrick brigando com a defensiva do União Barbarense. Recupera. O União faz o giro ali com o Juninho. Limpou a jogada, a enfiada para Bambam pelo setor esquerdo, bola muito forte. Se perde, vai para a linha de lado, em manobra defensiva do Rio Branco. E atenção, torcedor da Rádio Brasil, TV SB Notícias e FPF TV, gira o tempo e o placar do futebol. Aqui no Antônio Guimarães, cravados agora 5h30, primeiro tempo. Segunda rodada, Campeonato Paulista da Segunda Divisão. No placar Brasil, você confere comigo. União Barbarense 1, gol de Brandon aos 2 minutos, Rio Branco 0, Leandro. Rádio Brasil, futebol show, sua tradição, ninguém supera. Lateral cobrado pelo Rio Branco com o Leandro Guizzi. Ele já passou aqui pelo União Agrícola Barbarense. Solta a bola pela Everson. Recupera o time do União Barbarense. Bola com o Juninho ali no meio campo. Toca para Bandeira lá pelo setor esquerdo. Passou o Moraes ali pelo setor esquerdo. Cruzou. Perde a bola ali. Vai para o meio campo. Outra vez tem o Bandeira pelo setor esquerdo. É para Moraes agora. Outra vez para Bandeira. Faz o giro. Tá bem. Marcado pelo Patrick, voltou a bola para Moraes, pintou o cruzamento muito fechado. Nas mãos do goleiro Alan, que saiu da meta para fazer a defesa, Vladimir. É, dessa vez estava atenta a defesa do Rio Branco, cruzamento na pequena área, sem dificuldade o Alan saiu para fazer a defesa. Ligados no futebol da Brasil, o Carlos Antônio Miller, Ricardo Camargo, Ademilton, Mariano de Oliveira, o Diego William, esse derby era bom mesmo quando era na Série A. O Agipoli também com a gente, o André Oliveira, muito obrigado. A Marli Nascimento, Antônio Carlos Saqueto, o Arisson Santos também acompanhando a gente, o Mauro Henrique, obrigado pelo carinho da audiência. Trabalha o time do Leandro Barbarense lá pelo setor esquerdo, bola com o jogador que é o Richard, meteu para frente no comando de ataque ali, buscando a colocação do jogador Matheus Café, cortou a zaga do Rio Branco com o William, meteu para frente no comando de ataque ali, o time do Rio Branco tentou a batida ali, o jogador Davi mascado, fica caído, árbitro da escanteio, Jota. É, o Davi tentou lutar aí contra três jogadores de defesa do União Agrícola Barbarense, acabou chutando, a bola bateu no Leandro e se perdeu pela linha de fundo. Escanteio para a cobrança, vai Elinho, número 7. Aliás, deixou para o capitão da equipe, Rafael, número 10. O Rio Branco está cobrando de escanteio pela ponta esquerda. 1-0, vence o União Barbarense. Quase 8 minutos de partida, marco eletrônico da Brasil. Rafael, capitão do Rio Branco, vai para a cobrança de escanteio. Bola pela ponta esquerda, todo mundo na grande área do goleiro. Daniel está autorizado. Correu para a bola, Rafael. Bola levantada na segunda trave, sobe a zaga do União Barbarense, cortando o rebote de cabeça do Rio Branco. Bola tocada ali na grande área do União Barbarense, a sobra vai ficando lá pelo setor esquerdo com o jogador Moraes. Limpa a jogada, vai embora, puxa o contra-ataque do União Barbarense, lançamento ali na frente para Juninho. Trabalhando, tem no comando de ataque Matheus Café, ele prefere o Brando, o autor do gol, Brando. Trabalha a bola, vai partir para cima da marcação, vai chegando o Leandro, trabalhou, deu a bola para o Leandro. Jogada do meio do fundo, saiu com bola e tudo, Vladimir. Foi um pouquinho
pouco mais longa do que o necessário. Essa bola passada para o Leandro, se esforçou o lateral, mas não conseguiu alcançá-la. Apenas tiro de meta para o Rio Branco. Rádio Brasil, a força do Rádio Barbarense, 63 anos com você. Aqui trabalha o jogador Caio, médio volante do Rio Branco, solta na direita para Patrick, trabalha a lateral direito do Tigre Americanense, o Tigre perde o jogo pelo placar de 1-0, outra vez a bola com Caio, domina camisa 5 do Tigre, vem buscar jogo ali o Léo, trabalhando o Léo, passou pela marcação ali do atacante do Leandro Amarense, lançamento na frente, é para o centroavante Davi, evitou saída de bola para linha de lado, vai partir para cima da marcação, Leandro está em cima dele, deu uma linha marginal do campo, jogada de linha de fundo, saiu com a bola toda, tiro de meta, Jota. É, o Davi tem que entender que o futebol é coletivo, não é sozinho não. Acabou desperdiçando mais uma jogada, 1-0 Leão na frente. O Emerson, o Eric Barbosa tá aqui com a gente no Facebook acompanhando o jogo. Vai, Tigre! A Sheila Nazato, Tisbi em peso. Robson Pereira não disse que ia dar o Leão. São as opiniões dos internautas acompanhando o jogo. Até aqui, o Leão Barbarense 1, o Branco também 0. Um abraço também a Maurício Andretti, Thales, Ana Clara e Letícia. Ao Alessandro, André Amias e Otávio Maria Valentina, obrigado pelo carinho da grande audiência. Esse é o toque eletrônico do Itamar Rodrigues marcando 10 minutos de partida, primeiro tempo, 1 para o União 0 para o Rio Branco, bola lançada para Brandon pela ponta direita, tem a marcação do Alisson, passou pela marcação, falta marcada, caiu Brandon, falta do quarto zagueiro, Vladimir. É, pinta cartão amarelo, né? Primeiro cartão amarelo do jogo, um carrinho mais forte ali para cima do Brandon, ficou sentindo o atacante do União Barbarense amarelado, o Alisson, camisa 4 do Rio Branco. Eduardo Coelho Fofão, 10 minutos, 1-0 União. 10 minutos de bom futebol por parte da equipe do União Agrícola Barbarense. Muito bem postado, muito bem colocado os jogadores, a disciplina tática excelente na marcação, voltando para marcar, cada um tem o seu jogador, marcando ali pelos cantos, pela por zona, mas marcando, que é mais importante, na reposição da bola, em velocidade, principalmente jogando com esse menino aqui, o camisa 7, o Dandan, sabe jogar, vai dar trabalho. É falta para o União Barbarense cobrar um mini escanteio aqui pela ponta direita. Vai chegando o Juninho. Juninho, camisa 10, ajeita a bola para a cobrança. Vai segurar a bola na grande área do goleiro Alain. Camisa 10, o Juninho. Apenas um homem ali na barreira. Cobrindo o canto esquerdo do goleiro americanense. Na marca de 11 minutos e 30 decorridos de partida. Primeiro tempo, 1-0 União. É o derby regional na segunda divisão. Aqui no estádio Antônio Guimarães, que é Brasil, confere para você. Vai autorizar o árbitro, está autorizado Juninho, camisa de número 10, levou bola para o Leandro Amarense, perna direita, levantou na segunda trave, cabeceio, a bola para fora, Vladimir. É, o cabeceio foi do Richard, está sentindo, porque quando subiu ele acabou também se chocando com a cabeça do seu marcador, que era o William, levou a pior o Richard, mas apenas tiro de meta aí para o Rio Branco. E atenção, torcedor, a Brasil TV, SB Notícias e FPF TV, giram tempo para cá do futebol. Aqui no estádio Antônio Guimarães, decorridos agora 12 minutos, primeiro tempo. Jornal Diário, cada dia mais o Jornal da Cidade. Na segunda divisão, sub-23, segunda rodada no placar Brasil, você confere comigo. União Barbarense 1, gol de Brandon, camisa 11, Rio Branco 0, Leandro. Rádio Brasil, timaço de Paulo Delburo, 63 anos de sucesso no Rádio Esportivo de Santa Bárbara do Oeste. Domina lá atrás o time do União Barbarense, o rebote vai ficando com o Rio Branco, com o NU, lá pela ponta direita passou o Patrick, desce o Rio Branco, na ponta direita pintou, cruzamento, não tem ninguém, acompanhou o zagueiro, saiu da meta com facilidade, goleiro Daniel Ferreira para a defesa, Jota. Patrick chutou, cruzou lá dentro, apareceu Daniel Ferreira, jogou a bola para o campo, do ataque, olha o União descendo. Descendo com o Matheus Cafela pela ponta esquerda, puxou por dentro, pintou o cruzamento, vem dominando aí no time do União Barbarense ali, com o jogador Juninho, tocada a bola para fora, é lateral para o Rio, União Barbarense cobrar, o Vladimir. É,
foi o Leandro Guizzi, né? Ex-União Barbarense, estava aqui no ano passado, que agora está no Rio Branco, fez esse corte, o Leão da 13 vem pro ataque. Leandro já cobrou para Matheus Café, evitou saída de bola para a linha de fundo, está bem marcado no meio das canetas do jogador, mas a bola foi para a linha de fundo. Tirou de meta, Vladimir. É, houve um contato ali do Matheus Café com o seu marcador, que era o Caio, Caio com K. Ah, pediu a falta, o árbitro disse que foi apenas tiro de meta para o Rubra. Caio com K de Caio. Com K de Caio, tem que deixar bem claro. Domina o time do meu marcador. Esse é o pai do Samuel. Bola aceita ali no campo defensivo do Rio Branco de Americana, trabalhando Caio. Caio na cabeça do grande círculo, solta para o William. O zagueiro central do Rio Branco tenta encontrar os espaços, sai jogando bola novamente com o quarto zagueiro Alisson. É o Rio Branco que vai para o campo de ataque, vem buscar jogo, Léo. Domina a cabeça de número 8 do Rio Branco. Bola lançada lá pelo setor direito, onde está posicionado Patrick. Ajeita a bola de perto, à direita, domina Patrick. Já rompe a linha da marcatória do gramado, não. Prefere sair jogando atrás com o William. Domina do William. Para o seu companheiro de zaga, que é o Alisson. De perto da direita, ajeita a bola solta lá pela ponta direita, vai encarar a marcação ali do Moraes. Vem trabalhando o time do Rio Branco, passou na marcação ali o Patrick. Bola solta ali no meio com o Léo, dominando o Léo. Vem trabalhando o time do Rio Branco, bola solta ali com o Caio, trabalhando o Caio. O time do Nova Barbarense se fecha, a bola com o William lá pelo setor direito. É o jogador do Rio, quem tem a posse de bola outra vez, é para ele, camisa 7. Bola solta ali na frente para Thiago, trabalhando o Rio Branco, ele um, outra vez para Thiago, faz o giro pela meia direita. Acabou perdendo a jogada, recupera o Rio Branco, bola solta, ali no comando de ataque, olha a chance de André Maré, no Rio Branco com o Elinho, evitou a saída de bola para dentro do fundo. Mas se esforçou também outro jogador do Tigre e a bola foi para a linha de lado, Manuel para o União Barbarense se cobrar, Jota. É, na verdade eu li, o número 7 tocou para o Thiagão, número 11 que chegava, mas ele não conseguiu dominar a bola, saiu com bola e tudo pela lateral. No placar, olha lá, cara, o Leão vence o Tigre por 1-0. 15 minutos e 30 decorridos de partida, primeiro tempo, comentarista Brasil, Eduardo Coelho, 1-0, União na frente. Olha, a equipe do Rio Branco vai se achando, né? Tá se encontrando, já passou o susto do gol, não tem como reclamar, você tem que se acertar para você achar o melhor posicionamento para atacar o setor defensivo daqui da equipe do União. Tô vendo o União um pouco retraído, né? Tinha que se posicionar dois jogadores um pouco mais à frente aqui para ser o ponto de referência para o contra-ataque com uma equipe que está perdendo, e eu não estou vendo, você está dando espaço para a equipe do Rio Branco. Olha o Rio Branco, lançamento pelo Leandro Guizzi. Apareceu a zaga do Leão Barbarense na cobertura, bateu contra o corpo do Leandro e a bola vai para a linha de fundo. É tiro de meta para o Leão Barbarense. É, apareceu em alta velocidade o Leandro Guizzi, meia dúzia. A defesa foi esperta, ele acabou tocando a bola pela linha de fundo. Apenas reposição para Daniel Ferreira. Rádio Brasil, a força do Rádio Barbarense, 63 anos com você. Acompanhando o jogo, Elias Rodrigues diz que o placar vai ser 3-0 para o União Barbarense. Marcelo Dom também está com a gente. O Henrique, a Fernanda, a Dilson Bozo, o Diego Novaes. Também acompanhando o jogo, Antônio Carlos Saqueto. Está agradecendo, está ótima a transmissão. Muito obrigado, Saqueto. O Vinícius Murbá, vamos, União. O Adilson Frutoso também com a gente. Vai, União, força. O Bruno Agente começou a freguesia. O Ralf Semler, minha moto, rei da narração esportiva na RMC. Muito obrigado pela deferência. Bola solta aqui pelo time do Rio Branco, pelo setor esquerdo, Danilo Caio. Fez a finta em cima ali, o atacante do Neandro Barbarense, lançamento na ponta direita, lá vem o Tigre busca um empate aqui no estádio Antônio Guimarães, bateu fraquinho. Facilitou a defensiva do Daniel, Jota. Apenas recuou, né? Thiago, número 11, apenas recuou para o Daniel Ferreira. Ou só como dessa observação, vê o maluco aqui tirando a faixa da Tusmi. Ele foi chamado no canto ali e uma conversa particular com ele, viu? Tá quietinho tomando água, viu, Roberto? 1-0, Leão na frente. Rádio Brasil, Timácio de Paulo Bebu, 63 anos de sucesso no Rádio Esportivo de Santa Bárbara do Oeste. Um abraço ao Reinaldo Saqueto. O Reinaldo Saqueto, Júnior Kleber também, o Saquetinho, obrigado pelo carinho da grande audiência acompanhando o jogo. Até agora, o placar está apontando 1 para o Neo Barbarense, gol de Branda no comecinho do jogo, camisa 11, 0 para o Rio Branco de Americana. O Rio Branco com a cobrança de lateral.
O Patrick tem que voltar, né? Ele foi mais à frente ali, o árbitro mandou ele voltar. Patrick vai para a reposição de bola para o Tigre. Tirou de cabeça a zaga do Neymar Barbarense. De novo a bola para fora. De novo Manuel para o Tigre, Vladimir. É, deu a falta, na verdade, né? A falta teria sido cometida ali pelo Richard quando subiu. A posse de bola pertence ao Rio Branco. Para o Neymar Barbarense. Brandon, camisa 11, marcou logo a 2 minutos de partida. Rio Branco 0. Rio Branco vem para o campo de jogo, vem buscar jogo. O Léo, camisa 8, toca para Leandro Guiz, aqui pelo setor esquerdo, passou pela marcação ali do Brandon, fica sentindo o Leandro Guiz, fica caído lateral esquerdo do Rio Branco de Americana. Bola solta ali no miolo, com o jogador Rafael, tentou na frente, caiu de novo o jogador do Rio Branco, mas alto para atender o Leandro Guiz, Vladimir. É, no lance anterior o Leandro ficou sentindo, né, como a bola continuou no jogo, o árbitro não parou. E agora sim, tá tudo ok com o Leandro, já tá se recuperando. E o Rio Branco tem a falta ali no meio-campo. Rádio Brasil, a força do Rádio Barbarense, 63 anos com você. Você ligado na Brasil e a Brasil ligada em você. Um abraço ao Edson Rossi, ao Gervásio Remédio do Jardim Alfa, o José Carbone também do Jardim Alfa. O Miviazel, obrigado Miviazel pelo carinho da grande audiência. O Rio Branco da cobrança de falta. É pela meia direita de longa distância, leva perigo, né Jota? Com certeza, inclusive o goleirão Daniel do União Barbarense pedindo a formação da barragem. Apenas dois jogadores, apenas um agora, lá vem o Rio Branco, vem ele, Elio, número 7. Toma posição, Elio, camisa de número 7 para cobrança de falta para o Rio Branco, na marca de 20 minutos de partida, primeiro tempo, 1-0 de 1. Vai utilizar o árbitro Pietro Dimitrofi Stefanelli, perna canhota na bola e útil. A zaga afasta de cabeça, Rodolfo. A sobra de bola fica novamente com o Leandro Barbarense. Bola tocada ali pelo setor esquerdo, Dandan tocou na bola, tentou na frente, o Juninho está impedido, né, Vladimir? É, tava. Quando o passe foi feito, o Juninho estava à frente, sim. O assistente atento marcou e o árbitro confirmou. E atenção, torcedor da Rádio Brasil, TV SB Notícias e FPF TV. Depois desse lance, lançamento para Davi, para o time do Rio Branco da Americana, ali pela ponta esquerda, foi derrubada a falta, Jota. João Batista chegou junto, derrubou, jogou o atacante Davi, o árbitro em cima do lance marcou. Falta perigosa, ele leva um certo perigo contra a meta de Daniel Ferreira. Tá ligado no jogo. Quase 21 minutos de partida deste primeiro tempo, Rio Branco está cobrança de falta. Falta pela ponta esquerda, um mini escanteio para o Tigre de Americana cobrar. Não há falta de Barbarense à frente. Falta desnecessária, Fofão? Não, não dá nenhum, não tinha necessidade, não fazia falta. Vai Rafael, capitão do time para batida. Camisa 10 do Rio Branco, todo mundo na grande área do goleiro Daniel. 1-0, União Barbarense na frente. Rafael vai ser autorizado por outro. Está autorizado, perna direita levantou em cima do goleiro. Daniel para firme defesa, Jota. É, Daniel já fez a defesa e rapidamente falou, vai embora, vai, e a bola foi também. Bola solta, subiu o Alisson de cabeça, o quarto zagueiro do Rio Branco de Americana, vai caindo a bola com o Thiago, brigando ali com o jogador Moraes, melhor para o Thiago, camisa 11 do Rio Branco de Americana, faz o giro, protege na linha marginal do campo, toca atrás ali para o jogador Patrick, de primeira, lateralmente para o jogador William, dando no zagueirão central do Rio Branco, vem buscar o jogo ali, o quarto zagueiro Alisson, de perto da canhota, entregando ali para o jogador, que é o Caio, perdeu, no cochilou a defensiva, mesmo assim o Rio Branco se recuperou, bola solta ali com o Leandro Guiz, ficou caído, e o árbitro marcando a falta, né, J.A.V.? Fez a falta na meiuca, favorecendo a equipe do Rio Branco, jogadores do Rio Branco encosta no árbitro, falou, não, já marquei, tá marcado, o jogador continua caído. Vamos à informação, plantão esportivo, Leandro Ramos. Jogo parado aqui no estádio Antônio Guimarães. Rubão Cunha lá no meio da torcida, né? Fazendo as entrevistas com os torcedores. O nosso repórter amigo torcedor. Um para o União Barbarense, 0 para o Rio Branco de Americana. Gol de Brandon. Camisa número 11 a 2 minutos de partida. O jogo está parado, né, Jota? Parada técnica, viu, Bia? Aproveitou a queda do jogador do Rio Branco Árbitro para permitir a reidratação dos atletas. Mas não está tão calor assim, né, Fofão?
É, na verdade essa paradinha não tá tão calor assim, mas é bom dar uma paradinha para acertar alguns detalhezinhos para quem tá vencendo, para quem tá perdendo, blá blá blá, sabe, é bom. A reposição de bola do goleirão da equipe do União, o Daniel, precisa prestar atenção onde está o Dandante. Ele tá jogando em cima do zagueiro que tá sozinho, né? É uma boa reposição, porque a equipe do Rio Branco está saindo pro jogo um pouco mais, tá sentindo que o União está dando um pouco mais de espaço no setor do meio de campo, então tá saindo um pouco mais. A atenção pode ser, a saída de bola pode ser muito importante pela velocidade e o bom futebol desse tempo. Mas isso aí, a reposição, a saída aqui de bola também, jogar um pouco mais pelo setor direito com o jogador Eliandro, que tem um bom apoio. Toda hora que sai lá pelo setor esquerdo, você prestar atenção, o Leandro tem uma avenida do tamanho do mundo aqui pelo setor direito. É chamar atenção, é prestar atenção no meio, aquele está com a bola, para aquele que está organizando o passe, prestar atenção no Leandro. Mas um bom jogo, muito boa dedicação, muito boa por parte dos jogadores da marcação. Vamos à informação, plantão esportivo, Leandro. Abraça Dirce, Tim, Desbi Rodrigues, vamos União, a Aliette Santos da Silva, vamos União Barbarense, que é Santos, Desbi, o que queremos, gol, de quem União, Aliette Santos da Silva, União, Pedro Cabel, 1, 2, 3, União é bom, o Adilson Bueso também está com a gente, a Lourdes, o Marcelo Oliveira, Romanelli, né? Muito obrigado pelo carinho da grande audiência, que jogo, cara, 1-0 para o União Barbarense, gol de Brenda logo no começo. Da partida, árbitro para o jogo, marca a falta que favorece a defensiva do Rio Branco de Americana. Bola solta aqui na ponta esquerda, era para o Davi, subiu o Eliandro de cabeça, toca a bola para fora, em Manuel que favorece o Rio Branco de Americana. Leandro já cobra, você já viu o toque eletrônico acionado por Itamar Rodrigues, marcando 25 minutos de partida deste primeiro tempo. Um abraço ao Marcos Soares, ao Lázaro e a Suzy, acompanhando a gente. Obrigado pelo carinho da audiência. O recuo de bola até o goleiro Daniel Ferreira do União Barbarense. Ajeita a bola de perto da direita. Solta a bola lá pela ponta esquerda. Na cabeça do Daniel Dengue. Recupera. Oh, subiu aí a zaga do Rio Branco. Melhor para o time do União Barbarense. Recuperou. Bola ali com o Matheus. Da feta. Dengue. Sobra de bola para o Moraes. Outra vez para Dengue. Vem buscar jogo ali no meio campo. Trabalhando o time com o Matheus Café. Mais atrás com o Rodolfo. Vai começar tudo de novo com o zagueiro, o João Batista. Dominando, perdeu a bola, recupera o Branco, desce na velocidade no contra-ataque, lá vem o Tigre, 1-0 na Barbarense, lá vem o Tigre pela ponta direita, vai encarar a marcação, esqueceu a bola, Thiago, facilitou a defensiva do União Agrícola Barbarense, sai jogando com o Richard lá pelo setor esquerdo, ele toca a bola pro goleiro Daniel Ferreira, vai começar tudo de novo, União Agrícola Barbarense, ele solta a bola de perto da direita, buscando a colocação de Brandon, o autor do único gol da partida até aqui, dominando, solta a bola para o Leandro, está bem marcado, domina lateral direito da equipe do União Barbarense, a bola saiu, lateral para o Rio Branco, Jota. E tem pressa, vem o Tigre. Leandro já cobra para o Rio Branco de Americana, bola com Caio, dominando camisa 5 do Tigre, solta a bola ali no meio, buscando a colocação do William, o zagueiro central na cabeça do grande ciclo, tentou com o Thiago, bola passou por ele, vai mansamente para a linha de fundo. Rádio Brasil, a força do Rádio Barbarense, 63 anos com você. 26:40, marco eletrônico da Brasil. 1 para o União Barbarense, 0 para o Rio Branco, é o derby regional, campeonato paulista da segunda divisão, segunda rodada. Você acompanhando aqui na M6090 da Rádio Brasil. Olha o time do União Barbarense, lançamento para o Dandê, acabou se enroscando com a bola foi para a linha de fundo, Vladimir. É o outro lado. O Dandê já pensou em dominar e sair com a bola, mas primeiro tem que dominar, isso não aconteceu. E agora o árbitro marca uma falta, né? Descia o jogador do Tigre, foi derrubado, falta marcada, Jota. Acertou o árbitro e levou amarelo o João Batista, número 3 do União Barbarense. Ele que aterrou o jogador Thiago, número 11. Outra falta perigosíssima contra a meta de Daniel Ferreira. Falta para o Rio Branco cobrar, é pela meia direita. O Rio Branco de bola parada. Vai
vai tentar chegar ao gol de empate, vence o União Barbarense por 1-0. Gol anotado por Brandon no comecinho do jogo. Estamos agora com quase 28 minutos. Lembrando que tivemos a parada técnica no desconteio aqui no cronômetro da Rádio Brasil. Um para o União Barbarense, 0 para o Rio Branco. O jogador está caído lá, né, Jota? Está caído, recebendo o atendimento lá por parte da equipe médica do Rio Branco. Aquela seguradinha, né? Realmente ele foi atingido na costela. Está tudo certo agora com ele, praticamente não há movimentação no banco do Rio Branco, porém ele deve voltar rapidamente, vai lógico, sair para ser socorrido pelo lado de fora, mas cadê a marca? Já era para ter entrado, né, Fofão? Ou não, Fofão? Também, né, a pressão que está sendo feita no jogador, a pressão que se dá é aquela bola, choque de algumas bolas, né? Tá lá, tá em pé, tá meio grogue, com uma bola embaixo, mas tá com cedo. É 2-1, mas vai ter que sair, né, ou não? Vai, não, não, só se tiver marca, né? Quando ele não teve a marca, ele fica no campo. É, tá certo, tá indo, vai ficar, vai voltar e vai pra proteção. E para a cobrança, vem ele, Léo, número 8, Roberto. É, falta pro Rio Branco cobrar, dois homens guardando o canto esquerdo do goleiro Daniel, uma marca de 29 minutos agora, marca o relógio. Léo, camisa 8, vai pro Rio Branco pra cobrança de falta. Bola vai ser levantada na grande área do goleiro Daniel, perna canhota da bola, levantou, resvalou. Evitou a saída, Brandon. Manda a bola pra fora, Jota. Tá fora, apareceu o zagueirão, acabou tocando a bola pela lateral. Zagueirão não, apareceu o Brandon. Número 11 tocou a bola pela lateral, lá vem o Branco. Toma posição pra cobrança do Manuel Rio Branco. Ali pela ponta esquerda com o jogador Leandro. Tocou pra Eliu. Veio o zagueiro, manda a bola pra fora de novo, lateral pro Rio Branco de novo. Leandro Bizzi na parada, trabalhando o Leandro Bizzi, recupera a zaga do União Barbarense, meteu contra o corpo do Leandro, vem a lateral, o time do União Barbarense de Jota. E não tem pressa nenhuma para a cobrança, afinal de contas, está vencendo por 1-0. Tá lá, Leão 1, Tigre 0. Rádio Brasil, a força do Rádio Barbarense, 63 anos com você. Esportivo, o refrigerante do prazer. Recua para o goleiro Alain, sai jogando de perna direita, Alain metendo o comando de ataque, buscando a colocação do jogador Davi, trabalhando ali pelo setor esquerdo de cabeça, recupera a zaga do União Barbarense, trabalhando com o Rodolfo, bola solta pro pequenino Dandan, lá pela ponta esquerda, vamos acompanhar, tem a marcação ali do Patrick, pintou, jogada do lindo fundo, lá vem Dandan, pintou o cruzamento para a grande área, tira, afasta de cabeça, Caio, a bola vai ficando lá pelo setor esquerdo do ataque do União Barbarense, trabalhando bola ainda, recupera o Tigre, que vem no setor esquerdo, desce no contra-ataque, bola solta, aqui com o jogador Caio, dominando, chegou, Brandon tocou na bola, tirou de cabeça o zagueiro, recupera, e camisa de número 3, João Batista, recua para as mãos do goleiro Daniel fazer a defesa, já. Ela fungueira porque o Thiagão estava no costado dele, né, fungando, ele fez o toque de cabeça, o Daniel Ferreira pegou a bola, repôs, mas o Rio Branco tem posse de bola. Vamos à informação, Leandro. Rádio Brasil, futebol show, sua tradição, ninguém supera. Um abraço ao Zé Largueza, o Dito da Farmácia, Sérgio Margato Bala, o Celso Galhardo. Obrigado pelo carinho da audiência. Também acompanhando a gente o doutor Marco Pizzolato. Obrigado pelo carinho da audiência. Um para o União Barbarense, 0 para o Rio Branco. Aqui o árbitro Pietro Dimitrofi para a marca falta para o Rio Branco no meio campo. Falta já cobrada. Bola solta com Caio na cabeça do grande círculo. Domina o volante da equipe do Rio Branco, vem buscar jogo no perna esquerda, cruzou para a grande área, melhor para o goleiro Daniel, na frente do atacante do Rio Branco, fez a defesa, Jota. Ah, sim, o Thiagão está sempre ligado, junto aqui, a defesa tem que ficar atento, porque ele é rápido, olha o Leão descendo, ó. Descendo lá pelo setor esquerdo com o Marais, para o pé, passa para a esquerda sobre a bola, parou, entregando ali com o jogador João Batista, vem buscar jogo o time do União Agrícola Barbarense, lançamento do Juninho, profundidade para Brandon pela ponta direita, vem contra ele a marcação ali do jogador Leandro, subiu de cabeça, manda a bola para fora, lateral Vladimir. É, deu apenas a posse de bola no arremesso, tem jogador do União caído, me parece ser o Léo Isep, por isso mais uma vez o jogo está paralisado. E atenção, torcedor da Brasil, a Rádio Brasil, TV SB Notícias e FPF TV, gira um tempo o placar do futebol. Aqui no Antônio Guimarães, cravados agora 32 minutos, primeiro tempo. Quem
Campeonato Paulista da segunda divisão, segunda rodada no Placar Brasil. Você confere comigo. União Barbarense, um gol de Brandon logo no começo do jogo. Rio Branco 0, Leandro. Elifab, distribuidora exclusiva NETS no Brasil. Rádio Brasil, Timaço de Paulo Bebu, 63 anos de sucesso no Rádio Esportivo de Santa Bárbara do Oeste. Ele é Barbarense da cobrança de lateral. Vai o Leandro para a cobrança. Bola curtinha ali para o jogador Brando. Protegeu, tem dois em cima da marcação. Evitou a saída de bola. Agora saiu com bola e tudo para a linha de lado. Lateral para o Leandro, Vladimir. É, o Leandro Guiz impediu que ela saísse pela linha de fundo, mas não que ela saísse pela lateral. Por isso a posse do União. Posse, joga bola de bola, posse de bola ali, disputando o Matheus Café, recuperou para o número, Barbarense cruzou, tirou a zaga, outra vez bola de lado, lateral União. É, não teve vergonha de zagueirar o zagueiro do União Barbarense, aliás do Rio Branco, William, colocou a bola mais uma vez pela linha lateral. É, Leandro toma a posição para a cobrança do Manuel, ligou na ponta de direita ali com o jogador, que é o Brando, saiu com o baletinho, tiro de meta, Vladimir. É, tava apertado o espaço ali, a bola acabou saindo sim, em tiro de meta pro Rio Branco. Minha, ele, não quero ser bocudo não, mas o Brandon, amigo do professor, fez o gol e só. O Coffe já não tá dando para chamar de café, não, tá aí, tá em campo, né? Não realiza nada, não tá ganhando, não tá conseguindo fazer a parede para uma possível tabela. São duas fortes opções aí, quem sabe uma substituição. Taticamente, não sei dizer, nem taticamente está servindo, honestamente. Aqui pelo setor esquerdo, até porque não é uma característica do Leandro Guiz apoiar. Então, o Brandon não está tendo esse trabalho todo. Vamos movimentar um pouco mais o setor do meio de campo, essa saída, porque essa ligação direta aí só é bom para a equipe adversária. 35 minutos, marca o eletrônico de Itamar Rodrigues. Domina Patrick lá pela ponta direita, jogou na ponta, não tem ninguém. Tirou a zaga do União Barbarense. Último toque foi do João Batista. A sobra de bola vai ficando do União Barbarense lá pela ponta esquerda. Tocou errado, recupera o Rio Branco de novo. Desce com o jogador Caio, tocou para ele. Mais atrás ali para o Alisson, quarto zagueiro. Vai começar tudo de novo. Rio Branco de Americana. 35 minutos, 1 a 0. União Barbarense na frente. Lançamento para Davi, vai fazer. Gol! O centroavante Davi foi lançado, dominou e na saída do goleiro Daniel Ferreira meteu no canto direito do goleiro Barbarense, empatando a partida no Derby aqui no estádio Antônio Guimarães. Gol do Rio Branco de Americana, gol de Davi, camisa do número 9. Quando a explosão do gol acontece, a galera vibra de emoção. E agora, Daniel. E confere o placar aqui no Antônio Guimarães. Está marcando 1 para o União Barbarense, 1 também para o Rio Branco. Detalhe do gol de empate do Tigre, Jota. É, na verdade, o tal de Davi fez fila aqui, ó. E vinha de novo o Rio Branco. Ele fintou o João Batista, fintou o Leandro. Cara, convite ele encarou o Daniel Ferreira, que ficou no meio do gol e falou: Daniel, vem pro abraço, vem pro abraço. Davi fez a festa, empatando o jogo. Que coisa! 1 a 1. Agora aqui em Antônio Guimarães. Ô, Fofó, até parece que você estava imaginando que o Rio Branco pudesse chegar ao gol do empate. Ah, mas vai tomar até o segundo gol. Com um zagueiro desse, de nome Richard. Esse cara é muito ruim, ele não é ruim. Ele é muito ruim. Foi ruim em Itapira, foi ruim. Agora você tomou um gol de bola, de ligação direta. Você está de brincadeira comigo. Tire esse homem de campo, ele não sabe jogar bola. Aí falaram que o União passou o pé no Rio Branco. Que jeito, mandou a porcaria pra cá. Você está de gozação comigo. Isso não existe, ligação direta. Ele ficou na metade do caminho. Aí o rapaz falou: desculpa, mas eu sou obrigado a fazer o gol. Tava demorando, eu avisei, né? Vai tomar o gol. Tá bom. Rádio Brasil, a força do Rádio Barbarense, 63 anos com você. A
que domina o Rebreto, bola perdeu pela ponta esquerda, tem a marcação do Leandro, passou, bola solta ali pro Léo, jogada de meio de fundo, chegou a zaga, e o árbitro dá apenas é tiro de meta pro Leão Barbarense, Jota. É, na verdade uma jogada, mas acentuada, que não seria um tiro de meta, mas aconteceu, ele não entendeu dessa forma, porque o Richard aterrou o Léo número 8, lá vai o Leão Barbarense, desce no meio ali com o jogador Rodolfo, trabalha a bola, bola com o jogador Léo Sepp, solta pelo setor direito, onde está posicionado o Leandro, trabalhando o Leandro pelo setor direito, tem a marcação ali do Léo, do Rio Branco, a enfiada no comando de ataque é para Juninho, chegou a zaga, primeiro, toca a bola para fora, lateral para o União Agrícola Barbarense cobrar, vai Juninho, ele cobra, tentou ali no meio do campo, ficou caído, o jogador pede um empurrão, o outro diz que não houve nada, manda seguir o lance, Vladimir Catarino. Ah, eu também acho que não aconteceu não, foi um choque casual, o Café tentou se aproveitar, o árbitro bem próximo ao lance mandou seguir. Caiu o Café, hein, Eduardo Pedro. Joga a bola, Coffe. Você é outro também, dá a mão pro Richard, procura a pista. Quase 39 minutos, marco eletrônico da Brasil, o Rio Branco domina a bola ali com o jogador Rafael, capitão do time, sai jogando atrás com o Lino, pra Wellerson, domina quarto zagueiro, o Rio Branco chega, o gol de empate com o jogador Davi, tá tudo igual, um pro Leão Barbarense, um também pro Rio Branco no derby, de número 97 na história entre as duas equipes, bola solta aqui pelo setor esquerdo, vem buscar jogo, o Léo, camisa 8 do Rio Branco, domina pelo setor esquerdo, entregando curtinho ali pra Caio, outra vez pra Léo, não evitou a saída de bola, lateral pro União Barbarense cobrar, o outro tá marcando que continua o Rio Branco, né, Jota? Continua o Rio Branco e o União deu bem colhida, como disse o Fofão, se não acordar... O Brando tocou na bola, o Arthur parou o lance, marca a falta para o União Barbarense cobrar no seu campo defensivo. Roberto. Oi. O interessante é que os jogadores reservas do União Barbarense estão se aquecendo desde 30 minutos desse primeiro tempo. Ou seja, o Denis Augusto já pode estar pensando em mudança já no intervalo. É que é para entrar cansado já. Ah, mas aí o que vai resolver? Né? Já entra cansado, já entra aquecido, né? Quase 40 minutos, marca eletrônico da Brasil, aqui no Antônio Guimarães, em Santa Bárbara do Oeste, Campeonato Paulista da segunda divisão, segunda rodada, um pro Leão Barbarense, gol de Brando, um também pro Rio Branco, gol de Davi, o Leão vem pro campo de jogo com o Leandro, tentava a jogada ali com o Brando, chegou o Leandro, toca a bola para fora, Emanuel pro Leão Barbarense cobrar, o Leandro toma posição para cobrança, o lateral direito do Alvinegro Barbarense tocou no peitoral ali do Brando, dominou Brando, dois em cima dele, de novo ganha lateral, o Leandro continua com arremesso lateral pela ponta direita, Leandro vai para a cobrança, para Matheus Café, tirou as águas, marcou a falta, Vladimir. É, marcou a falta sim, é para o União Barbarense, tá questionando, tá reclamando ali o Ellison, que inclusive já tem cartão amarelo, mas a falta para o União perigosa ali pelo lado direito do ataque. Quase 41 minutos de partida deste primeiro tempo aqui no Antônio Guimarães. É o derby regional, União Barbarense, Rio Branco também. Todas as emoções, você conferindo aqui na M690 da Rádio Brasil. Jogo com imagem no Facebook do SB Notícias. E também imagens da TV SB Notícias, a FPF TV. União Barbarense da cobrança de falta pela direita, Juninho posicionado. Vai lançar bola na grande área do goleiro Alain. Quase 42 minutos, primeiro tempo, árbitro Pietro Dimitro Fiestacanelli conversando com os jogadores. Na grande área, está autorizado, perna direita Juninho, levantou, subiu a zaga do Rio Branco cortando, corre atrás da bola ali, o jogador Patrick lateral direito tenta armar o contra-ataque do Rio Branco, mas a sobra de bola vai ficando com o time do Leão Barbarense lá pelo setor esquerdo, o recuo de bola ali do Moraes até o goleiro Alain, Daniel, ligou na ponta no comando de ataque, subiu o Everson de cabeça, a sobra de bola no meio campo com o jogador do Rio Branco, que é ele dominou, solta a bola pelo setor esquerdo para subir no ataque de Leandro Guizzi, dominou, mais à frente ali para Thiago, trabalhando o Thiago, sai da ponta, vai pro meio, lá vem o Rio Branco, bateu direto pro gol, pega bem no canto esquerdo, Daniel Ferreira, goleirão do Leão para defesa, já. E já repõe o bola em jogo, lá vai ele Moraes. Vem Moraes, trabalha a bola pro Leão Barbarense lá pelo setor esquerdo, dali para Daniel Dendê, trabalhando, puxou por dentro, vai, tentou a fita, bateu no corpo do Patrick, tirou Patrick, manda a bola para fora de qualquer lado, não chegou a sair, a sobra de bola
do Rodolfo, domina o time do União Barbarense. Outra bola, fez a bola ali para Daniel Bandan. O União Barbarense tenta chegar, marcou o gol primeiro, cedeu o empate aos 35 minutos de partida desse primeiro tempo. Tá 1-1, finalzinho do primeiro tempo aqui no estádio Antônio Guimarães. 1-1 é pra cara, bola de Léo Zep pro jogador Richard, em busca jogo Leandro, passou pela marcação ali do Léo do Rio Branco, ligou para o jogador o Brando, trabalhou o Brando, trabalha ali pro jogador Juninho, ficou caindo, recupera Caio pro time do Rio Branco, trabalha camisa 5, desce na velocidade, vai embora Caio, limpou a jogada, boa bola para Thiago aqui pela ponta esquerda, dominou o ponteiro esquerdo da equipe do Rio Branco, vai ingressar na grande área, tem o Richard na cobertura, dominou, tenta a batida pro gol! Americana, vira o jogo, Tigre da Paulista aqui no Antônio Guimarães, na marca de 43 minutos, o Thiago foi lançado, desceu em toda velocidade, e na entrada da grande área, a bola sobrou para ele, que meteu um balaço, um petardo, faz o segundo gol do Tigre aqui no estádio Antônio Guimarães, 2 para o Rio Branco, 1 para o União Barbarense, quando a explosão do gol acontece, a galera vibra de emoção, e agora Daniel... balança a rede, passa o Rio Branco à frente do marcador no finalzinho do primeiro tempo, o detalhe do gol já tá, Alves. Olha o lançamento de linha de fundo, Thiago deitou e rolou em cima da zaga do União Barbarense, deu um toquinho pra trás, apareceu Elinho, meia altura, encheu o pé, tá lá, 2 para o Tigre, 1 para o Leão. 44 minutos, Rio Branco vira o jogo, Fofão. Ah, eu avisei, né? Tô avisando, né? Primeiro gol, ligação direta. Segundo aí, nenhum jogador de contenção para marcar, deixar o jogador chegar sozinho, aparecer sozinho na entrada da grande área para fazer o gol. Quer dizer, sentou no placar de 1-0 favorável e esqueceu de jogar bola. É isso que está acontecendo. Você tem um Dandão, tem a qualidade do outro lado, você não faz uma aproximação, você não tenta uma tabela, você não tenta uma jogada individual. Você tem o Leandro para o setor direito que sabe jogar, esse sabe jogar, mas eu creio que a equipe do União está pensa. 2-1, resultado normal. Mais 3. Vamos até 48. União para cobrança de falta aqui na lateral pela ponta direita. O jogador do Rio Branco está caído. Jogo parado aqui no estádio Antônio Guimarães. Assistec, comércio e serviços em motores elétricos. Ele está caído, ele é o número 7. O autor do segundo gol. Exato. Jogo segue o jogo. Jogo está parado. Ó, Rubão, tem condições de ouvir alguém aí? Rapidinho, Rubão. Alô, falou. Falta pro União Barbarense cobrar pela ponta direita. O Inho que falou, hein? O jogo vai ser reiniciado. Juninho vai pra bola. Vamos até 48 no finalzinho deste primeiro tempo. Está autorizado Juninho. Para a bandeira. Levantou na segunda trave. O cabeceio. Brandon pega bem no canto direito. Ali para a defesa do Rio Branco, Vladimir. Teve tranquilidade o Brandon, hein? Subiu sozinho. Sequer subiu. Apenas cabeceou. Estava bem posicionado o goleiro Alain. Fez a defesa. Rádio Brasil, a força do Rádio Barbarense, 63 anos com você. Aqui o Juninho perdeu a bola ali no meio campo, recupera o Tigre, bola lançada para Thiago, de novo bola comprida, lá vem o Tigre, jogada de linha de fundo, ingressou no bico da grande área, puxou por dentro, vai bater, parou, travou, entregou para ele, indo pela ponta esquerda, pintou o cruzamento, olha a chance, quase, quase! Que bola perigosa, Jota! É, meu amigo, como diria Fofão, se segura a segurança. Quase, quase de novo. Davi, ele que marcou o gol. Luitex, máquinas, ferramentas, equipamentos com os melhores preços de nossa região.
cedeu o empate, cedeu a virada. Rio Branco 2, União Barbarense 1. Quase 48, 47, 20, 40 segundos para terminar o primeiro tempo. Bola lançada na ponta direita, o arco marcou impedimento. A saída de bola pertence à defensiva do União Barbarense, já cobrada ali pelo Moraes. Trabalha o time do União Barbarense na cabeça do grande círculo. Solta a bola pelo setor esquerdo, ele está posicionado ali. O baixinho Dandé dominou, vai pintar, tocou ali com o jogador Matheus Café, devolveu com o Dandé pelo setor esquerdo, mais atrás ainda com o Moraes, trabalhando o Moraes outra vez para Daniel Dandé, vai partir para cima da marcação, tem o jogador Patrick nele, entregou na frente para Moraes, chegou, tentou a disputa de bola, Matheus Café, vai para o jogo, marca! Posse de bola para o Rio Branco, né, Vladimir? É, sofreu e pintou cartão amarelo, daqui a pouco já confirma, parece que para o Moraes, Moraes recebe cartão amarelo. Uma falta foi cometida ali para cima do jogador Caio da equipe do Rio Branco, amarelo para o Moraes. Vamos para mais um minuto. Vamos até 49 deste primeiro tempo. 2 para o Rio Branco, 1 para o União Barbarense. Torcedor do Rio Branco faz a festa, canta, canta aqui na arquibancada. De fundo, do Leão da 13 no estádio Antônio Guimarães. Bola tocada para fora, lateral para o Rio Branco cobrar. 48-30. Vai acabar o primeiro tempo aqui no Antônio Guimarães. Leandro Dias e vai para a cobrança do Manuel. Entregou ali pertinho, vai ele trabalhando. Ah, saiu com bola tudo. Lateral para a defensiva do União Barbarense. Leandro vai para a cobrança. Vai repor a bola em jogo no finalzinho do jogo. Vai acabar. Bola solta ali na frente para Matheus Café, para Brandon. Bola tocou no Leandro. Ele, Brandon, vai para a cobrança. Para Matheus Café, dominando pela ponta direita. Pintou o cruzamento para a grande área. Tirou a zaga do Rio Branco. Afasta o Leandro de qualquer maneira. A bola vai caindo ali com o Davi. Olha a chance do Tigre. Se alcançar o perigo, alcançou o Davi. Dominou, parou, prendeu. Foi derrubado, é pênalti. Jota Alves. É. Foi derrubado o Davi, é pênalti, marcou o árbitro. Segurou na grande área, falta na área, segurou, cara. E aí? E aí? Fala, Fofão. E aí eu falo pra você o que eu disse lá em Itapira no final do primeiro tempo. Manda embora o zagueiro central do nome Richard, norte-americano, amigo de Donald Trump. Eu disse parceiro dele, João Batista. É muito ruim, eles são muito ruins. Eles não servem para ser Batman Robin, hipótese alguma. Uma agada do tamanho do mundo, pênalti. É só jogar em cima desse miolo de zaga e vai fazer 3, 4, 5, 6, quanto quiser. Que a zaga é muito ruim. Mas é ruim já semana passada na cidade de Itapira. Eu avisei. Se vira aí, treinador. Vai chorar na cama, que é lugar quente. É pênalti pro Rafael Luiz. O Branco pode virar o primeiro tempo com 3-1 na frente do marcador. União abriu o placar. Rafael, capitão do time, vai pra cobrança da penalidade máxima. 50 minutos, marco eletrônico da Brasil. É ele, a bola e o goleiro do União. Correu Rafael pro gol. Rafael aos 50 minutos cobrando penalidade máxima, sofrida pelo centroavante Davi, bateu firme no canto esquerdo, canto direito baixo do goleiro Daniel, 3 para o Rio Branco, 1 para o União Barbarense, apita o árbitro, fim de jogo do primeiro tempo, aqui no Antônio Guimarães, Laércio Ramos é com você. Estou aqui, apita o árbitro, começa o segundo tempo. Brasil!
Estou aqui na Brasil 690, fazendo o que gosto do jeito que você gosta. Dacino Barbarense lá pela ponta direita, pintou o cruzamento, a bola na tua trajetória, foi pra linha de fundo, apenas tiro de meta, né, Jota? Um pro União Barbarense, 3 pro Rio Branco de Americana. Comecinho da rodada, complementar aqui no estádio Antônio Ribeiro Guimarães. O goleiro Alain vai pra reposição de bola pro time do Tigre de Americana. Perna direita na bola, levantou, tentou ali pela meia esquerda. Subiu a zaga do União, a sobra de bola vai ficando com o Leandro. Dominou o Leandro, toca mais à frente, buscando a colocação ali do Juninho. Disputa a bola, Juninho. Arthur marca a falta, falta pro Rio Branco cobrar, vai. É, a falta aconteceu sim, falta ali na intermediária, já não tem pressa nenhuma, o Rio Branco na cobrança já que tá vencendo 3-1. Alô, Roberto. Oi, Jota. Ah, legal, tá tudo certo aqui agora, vamos embora, segue o jogo. Beleza, bola solta com o zagueiro central, o União da equipe do Rio Branco tentou na frente e pra ninguém. Fica fácil ali com a zaga do União Agrícola Barbarense. Bola solta com o Moraes, trabalhando pelo setor esquerdo, vem buscar jogo Rodolfo. Trabalha médio volante, passa o pé direito, sobre a bola, para, devolve com o Moraes, já rompe a linha da marcatória do gramado. Tentou na frente no comando de ataque, buscando o Matheus Café. Dominou Matheus Café, abre o jogo completamente pra chegada na direita ali do Leandro. Pode pintar o cruzamento, vai tentar a fim da jogada, ele não perdeu. Recupera a equipe do Rio Branco de Americana, com o jogador Leandro, desce no comando de ataque, bola solta pelo setor esquerdo com o Thiago, tem no comando de ataque pedindo bola Davi, ele solta a bola para ele, um dos autores dos gols do time de Americana, ele ligou na ponta direita, lateral não foi, a bola vai para fora, Vladimir. É, não se entenderam ali os jogadores do Rio Branco nessa jogada de ataque, a posse de bola para o União Barbarense. Dominando Moraes, já fez a cobrança do tiro Manuel, entrega a bola pro quarto zagueiro que é Richard, vem buscar jogo Rodolfo, trabalha Rodolfo, abre na direita onde está posicionado Leandro, trabalha Leandro, carrega a bola pro time do União Barbarense, ligou na ponta direita, perdeu, recupera a bola o time do Rio Branco, 3-1, vence o Rio Branco, desce o Rio Branco no contra-ataque, bola solta ali pela ponta esquerda para a corrida do Thiago, jogada de linha de fundo pela ponta esquerda, parou, prendeu, tem a marcação ali do jogador João Batista, pintou o cruzamento na cabeça do Davi, por sobra meta do goleiro Daniel, bola para a linha do fundo, atiro de meta, Vladimir. Ah, mas o Davi não fez o quarto gol porque faltou o capricho ou qualidade, você escolhe, porque estava sozinho para fazer o cabeceio, errou totalmente a direção, a bola foi por cima, tiro de meta, é? Mia. Vamos lá, Fefão. Não é possível que esse quarto zagueiro de nome João Batista, ele marca pela frente, ele acha que pela estatura que ele tem é o suficiente, não fez o gol porque não quis, ô baba, ô ruindade, ô porcaria, manda embora essas coisas daí, rapaz, pelo amor de Deus, vai cair pra quinto, hein? É, eu acho que o Maurinho Nobel vai ter que correr atrás de zaga, hein? Ah, se vira, não é problema meu. Tá caindo o jogador. Não é problema meu, você vai atrás de um miolo de zaga, você vai atrás de outro jogador de meio de campo, meia direita, você vai atrás de um centroavante, põe os paraguaios aí, os uísque aí que não estão podendo jogar, não é problema meu, eu não entendo de formação de equipe. Isso aí que tem em campo, eu vou falar baixinho que eu tô com vergonha. Tá parecendo o time do ano passado. Isso é pra sorte que não tem mais pra onde cair. Não vai falar que você tá com saudade do Edson Rocha. Não. O Edson Rocha joga muito mais que os dois, o zagueiro central. O que eu quero dizer é o seguinte, os dois, já nós dissemos, já avisamos sábado passado, são muito ruins. Jogador que tem estatura 2,15 acho que é o suficiente, não precisa subir, não precisa se colocar. Mal colocado, toma o gol de cabeça, toma o gol em velocidade, por quê? É muito grande, não tem arranque, não tem nada. Se vira, por enquanto, olha, reza para não tomar um chocolate. Saiu Davi, né, Vladimir? É, o Davi saiu de maca, viu? Tá saindo, saiu de maca o atacante do Rio Branco, momentaneamente o Tigre com 10 jogadores. Daqui a pouco deve ser entrar Gabriel Braga, 18, que já aqueceu, é, o Davi realmente não tem mais condições, 9 Davi fora, daqui a pouco Gabriel Braga, 18, dentro, Roberto. Bom jogador. A primeira alteração do técnico Rafael Pereira, ele é obrigado a fazer a alteração porque o Davi sai contundido, né, Jota? Exato, exatamente. Ele também não fala, né? Ele falou que só fala por Libras, então como eu entendo, Libras, ele não vai conversar conosco. Lá vem o Rio Branco, bola com o Patrick pela direita, para ele o dominou, fez a finta ali em cima da marcação do Dendê, mais atrás ainda ele solta a bola ali buscando a colocação do jogador Rafael, o capitão do Tigre, solta para Patrick, tentou a demolição, a bola tocada para fora, pelo jogador do Dendê, bateu por último no Rio Branco.
O árbitro está autorizando a alteração agora, Jota. Agora sim, oficializado, sai Davi número 8, entra Gabriel Braga 18 no Rio Branco, que vence por 3-1, placar construído no primeiro tempo. E atenção, torcedor, a Rádio Brasil, TV FCB Notícias, FPF TV, gira atento ao placar do futebol. Aqui no Antônio Guimarães, decorridos agora 5:40, segundo tempo. Campeonato Paulista da segunda divisão, segunda rodada no placar Brasil, você confere comigo. União Barbarense 1, Rio Branco 3. TV SB Notícias, se inscreva no nosso canal no YouTube. Aqui o Leão Barbarense tem cobrança de escanteio pela ponta esquerda, comecinho de etapa complementar, 3-1, vence o Rio Branco no derby, escanteio já cobrado por Tim, bola solta atrás, é pro jogador Moraes, ajeitou de perna canhota para ele, onde tentou subir, subiu o primeiro no lance, o jogador do Rio Branco de Americana, a sobra de bola vai ficando com o Leão, o recuo de bola de longa distância para o goleiro Daniel Ferreira, sai jogando de perna direita pelo setor esquerdo, movimentando o Moraes, trabalha Moraes, ligou na frente ali para Brandon, o autor do único gol do Leão Barbarense, que aqui solta a bola no meio campo com a Larry Sapp, na cabeça do grande circo é para Rodolfo, na direita para Eliandro, trabalha Eliandro na frente ali do atacante da equipe do Rio Branco, que é o jogador Léo, mais atrás ainda para Rodolfo, trabalhando Rodolfo, vira o jogo na direita para a esquerda, para a subida ali do Moraes, dominou Moraes, tem na frente ali o jogador Brandon, tocou para Daniel Dandé, ficou caído Dandé, falta marcada, Jota. E aconteceu, o Arlson chegou junto, derrubou pequenininho, olha, são 2,10 metros de altura. 2,10 não, mas deve ter 1,90 ou 1,95. O Dandan deve ter 1,60 e falta perigosa ou da intermediária contra a equipe do Rio Branco, que está tranquilo, 3-1 no placar. 7 minutos e 40 decorridos da etapa complementar de jogo aqui no Antônio Guimarães. Um abraço ao Aparecido Dias do Nascimento, o Paulinho, o doutor João Carlos Pereira, o Aparecido Biazeto do Furnê, União da Cobrança de falta pela mão esquerda, três homens guardaçando o canto direito do goleiro Arã, Juninho posicionado para cobrança, tem o Moraes, Juninho vai para a bola, fez o cruzamento, subiu a zaga do Rio Branco, tirou, voltou com Juninho, batida, espalmou o goleiro, escanteio, Jota. O Alan falou, vem, ela penosa quase, vai rapidinho, vai Dandan, coloca lá dentro, garotinho, escanteio para o Leão Barbarense cobrar, 8 minutos e 20 deste segundo tempo, ajeita Dandan para cobrança, perna direita na bola, é pelo lado esquerdo, bola levantada para a grande área, subiu a zaga do Rio Branco, tirando, bola cai na grande área, terceiro perigo, tira de novo a defensiva do Rio Branco, o União tenta o domínio, recuperou o Rio Branco com falta, falta marcada, Jota. Marcou, foi aterrado o Leandro, outra falta perigosíssima contra a equipe do Rio Branco, vai União, dá para chegar lá, só querer. União Barbarense tenta diminuir o placar nesse começo de segundo tempo. Volta em cima do Rio Branco da cidade de Americana. 3-1, vence o Tigre. É falta pro União Barbarense cobrar lá pela ponta. O próprio Eliandro vai para a cobrança. Eliandro vai para a cobrança. Vai lançar bola na grande área do goleiro Alain. 9 minutos passados desse segundo tempo. 3-1 pro Rio Branco. Eliandro, lateral direito, vai ser autorizado para a cobrança. Está autorizado. Correu para a bola. Perna direita, levantou. Olha o cabeceio, subiu o goleiro, subiu a zaga, a bola vai ficando com o time do Rio Branco de Americana, Caio dominando, tentou na bola ali para o Patrick, ele toca a bola para fora, lateral para o União Agrícola Barbarense quebrar, vai Moraes, tem pressa o União Barbarense, vai para a cobrança do arremesso manual, toca curtinho ali com o Dandan, perdeu a bola, recuperando camisa 18, Gabriel, da equipe do Tigre, sai jogando ali no meio com o Rio, recebeu a falta, falta marcada para o Rio Branco, já sim, do setor defensivo do Rio Branco, falta para o Tigre, que não tem pressa nenhuma, Guina Peruque, sossegado, vindo ao Brasil, um abraço pro Guina. Falta pro Rio Branco cobrar no seu campo defensivo.
Você já ouviu o toque eletrônico de 10 minutos acionado pelo Itamar Rodrigues? Pois não, Vladimir. O técnico Denis Augusto chama Luiz Antônio. Daqui a pouco o Luiz Antônio vem pro jogo do União. Vem o Tigre com o Gabriel, solta a bola para ele. Vai bater direto pro gol, pelo muito embaixo da bola, longe à direita da meta do Daniel, para fora, Vladimir. Excesso de confiança do Eliu. Arriscou de longe, não levou perigo algum ao gol defendido pelo Daniel Ferreira. Portanto, Luiz Antônio daqui a pouco vai ser a primeira alteração no Leão Brandon. Eduardo Coelho, Fefé, entra Luiz Antônio no Rio Branco, 10 minutos de jogo, segundo tempo. É o que era o titular, né, na verdade. Vai sair Matheus Café. Matheus Café? Porque o rapaz aí ia ser agora. Não, muda. É o Léo Icep. Vai sair Léo Icep, 8, entra Luiz Antônio, 17. É, o Léo Icep ficou na cidade de Itapira, ele não veio para jogar aqui hoje. A alteração vai ser processada daqui a pouco. No União Agrícola Barbarense, sai Léo e Sepi, entra Luiz Antônio. Bola solta com o Rio Branco, lá vem Rafael. Trabalha Rafael na direita para passagem ali do Pedro, Patrick. Dominando o Patrick, solta a bola outra vez para Patrick pelo setor direito. Tem a marcação, bola solta na ponta direita, dominando o centroavante que é o Gabriel. Chegou o Moraes na cobertura e depois o Moraes sofre a falta, Vladimir. É, o Gabriel perdeu a bola e aí não teve alternativa, não cometeu a falta. Agora sim se consuma a alteração. Está deixando o campo Léo Icep com a 8, entra Luiz Antônio, 17. Luiz Antônio, 17. É a primeira alteração do técnico Denis Augusto. Boa alteração, Fofão. Está fazendo um pesado pelo tempo. Vou ter que tentar alguma coisa, né? Pelo um pouco mais de velocidade, né? A bola, a reposição de bola, participar um pouco mais, chegar um pouco mais, né? Apesar que você vai chegar na frente, você tromba com o copo, então fica um pouco mais difícil. A verdade é uma só, você tem que se virar nos 30, meu amigo. Você é o treinador, você é o Sherlock Holmes, se vira, você inventou isso aí, é isso que você tem na mão. Trata de descascar essa banana e tentar empatar esse jogo. União Barbarense da cobrança de lateral lá pela ponta direita. Eliandro toma posição para reposição da bola. Vai autorizar o árbitro Pietro Dimitri Festefanelli. Já autorizado, bola solta ali na frente, perdeu a zaga. O ataque do União Barbarense, a bola volta com o zagueiro Dunel. Dominando o quarto zagueiro que é Richard. Domina Richard. Hoje, nesse momento do jogo, o branco todo recuado. Vai União, parte para cima do Tigre. Bola lançada lá pela ponta direita, dominou. O baixinho do União Barbarense tentou o cruzamento para a grande área. Travou a zaga, escanteio, Jota. Escanteio, no que chutou o jogador Bruno, a bola bateu no zagueiro, foi pela linha de fundo para a cobrança, ele que entrou, Luiz Antônio. Quase 13 minutos. Jornal Diário, cada dia mais, o Jornal da Cidade. Vence o Rio Branco, Luiz Antônio para a bola, canhotinha na primeira trave, salva a zaga do Rio Branco, afasta, tira, a sobra de bola vai ficando com o Rio Branco, vai começar tudo de novo, aqui atrás, no meio campo com o jogador, que é Rodolfo, trabalha Rodolfo, mete o volante do Nova Barbarense, solta pelo setor esquerdo, ele está posicionado, Moraes, trabalhou Moraes de lado ali para o Dandan, mais atrás ainda para o Rodolfo, trabalhando Rodolfo, na linha aqui do meio do campo, entregando ali para o seu companheiro, que é o jogador, o camisa de número 8, o Dandan, bola solta ali pelo setor esquerdo, trabalhando o Dandan, ajeitou a bola de perto à direita, está bem marcado, tenta encontrar os espaços, solta a bola pelo setor esquerdo, onde está posicionado ali o camisa 17, Luiz Antônio, bola rolando ali pro jogador que é Eliandro, vem o time do Nova Barense, dominou, pintou o cruzamento para a grande área, subiu o zagueiro, afasta, William de cabeça, olha a sobra, vem bola de novo na grande área do goleiro, olhando a equipe do Tigre, afastando o Patrick de cabeça, complementação ali do centroavante do Rio Branco, ganhou o time do Nova Barense, sobra de bola de Moraes, dominando o Moraes com Juninho, mais atrás com o jogador, o que é Rodolfo, outra vez para Juninho, carrega a bola na sua intermediária, solta para a direita com o jogador Leandro, parou, prendeu, mais atrás ali, rolou para Luiz Antônio, dominando Luiz Antônio, canhotinho na bola, vira o jogo para Moraes pelo setor esquerdo, perna esquerda, pintou o cruzamento, pintou o cabeceio, o Café, e a bola vai para fora, Jota. Arremesso favorecendo a equipe barbarense, vem, Leão.
Vai Moraes para a cobrança do arremesso lateral para Dandan. Voltou com o Moraes, tentou para Café, para Luiz Antônio. Outra vez para Café, perdeu o lance. Recupera o Branco, décimo contra-ataque. Bola solta ali com o jogador Gabriel. Soltou no meio, trabalhando a jogada. Recupera o time, deu mão para Barense com o jogador Moraes brigando. Perdeu na sequência. Melhor para o Rafael. Fica caído o Rafael. E agora o Timaca. Posse de bola do Branco. Falta, né, Vladimir? A falta. Foi inteligente demais o Rafael, né? Prendeu a bola, esperou o bote. Ele aconteceu. A falta foi bem marcada, a falta para o Tigre, que não tem pressa, vai cobrar, está vencendo 3-1. Falta para o Rio Branco de Americana cobrar ali no meio campo. Rio Branco não tem pressa. Já passamos de 15 minutos de partida na etapa complementar aqui no Antônio Guimarães. Bola solta com o Gabriel. De novo para Rafael. Trabalha o Rio Branco. Voltou com o Rafael. Trabalha a bola. Tentou devolver para o Rafael. Ele recuou para o goleiro Daniel do União Barbarense, Vladimir. É, foi no toque me voe, né? Mas aí não deu certo. Exagerou na força. A bola ficou nas mãos do goleiro Daniel. E atenção, torcedora, Rádio Brasil, TV SB Notícias e FPF TV, gira o tempo e o placar do futebol. Aqui no Antônio Guimarães, cravados agora, 15:40, segundo tempo. Campeonato Paulista da segunda divisão, segunda rodada no placar Brasil, você confere comigo. União Barbarense 1, Rio Branco de Americana 3. BR Comunicação, especializada na produção de vídeos institucionais. Agência de Comunicação da Rádio Brasil. Santa Bárbara do Oeste, o Rio Branco toca a bola no seu campo defensivo. Bola com Caio, mais atrás ali com o quarto zagueiro Ellison. Ficou na frente ali buscando a colocação do jogador Rafael Recuo. No meio da rua para o goleiro Alan da equipe do Rio Branco. Perna direita na bola, soltou de cabeça para a zaga. O Leão Barbares quase que entregou de presente ali para atacante Gabriel. O Moraes recua até o goleiro Daniel. Perna direita na bola, bate o goleiro Daniel da equipe do Rio Branco, o Leandro Barense. O Rio Branco fica com a posse de bola ali no meio campo, com um jogador camisa de número 8, que é Léo, na esquerda para subida do ataque do jogador Leandro Guizzi. Trabalhou outra vez para Léo, jogada de meio fundo, pela ponta esquerda, lá vem o do Rio Branco, passou pelo zagueiro, vem o Rio Branco, feita o cruzamento, intercepta o cruzamento, o goleiro Daniel para fazer a defesa, Vladimir. É que o Thiago chegou desequilibrado, né, quando foi fazer o último toque na bola e tocou fraquinho. No meio da área fez a defesa o goleiro Daniel. Vem dominando o Daniel Dandan para o time do União Agrícola Barbarense. É para Matheus Café, tentou a passagem, bateu contra o corpo do adversário. A bola vai ficando lá pela ponta direita. Antecipação do Leandro Guizzi. Recupera o Franco. Jogou contra o corpo do adversário. O Rio Branco ganha a lateral. Pois não. Daqui a pouco outro atacante no Rio Branco. Lucas Diniz, 17. Plantão esportivo, Leandro Ramos. Esportivo, o refrigerante do prazer. Fofão, 18 minutos, 3-1, vence o Rio Branco. Eu não sei se precisa levar água para o treinador, eu não sei o que está acontecendo, porque nós já temos 18 minutos desse segundo tempo, o time não vai nem a pau, os jogadores não enxergam o setor direito, quando você está armando a jogada aqui pelo setor, pela meia esquerda aqui, ele está toda hora sozinho pelo setor direito, até o Jaca está ficando nervoso. Então tira! Você já está perdendo, você já perdeu o jogo teoricamente. Tira o Café, põe o Leite, põe o Raio que eu parto no lugar desse rapaz. Ele é ruim demais, ele é feio demais. Você tem jogador no banco de reserva, é para trocar. Tá trocando, viu, Fofão? Ou fica a mesma coisa, ou melhora. Então, treinador, toma cuidado que o próximo pode ser você também. E eu tô na tua cola. Aí foi uma chave tapete. Roberto, oi. Então foi embora, como nós dissemos, Thiago número 11, entrando Lucas Diniz, 17, um atacante por outro. Lucas Diniz, camisa 17, a segunda alteração do técnico Rafael Pereira do Rio Branco.
19 minutos passados deste segundo tempo. O Leão trabalha a bola com o Luiz Antônio, abre para o jogo, dá posse de bola para o Rio Branco, falta para o Rio Branco cobrar já. É, na cobrança já tão cheio de sorte que na cobrança do arremesso a bola bateu no atacante, no rapaz que arremessou a bola. É mole ou não? Isso não é falta de sorte, isso é falta de qualidade. Rádio Brasil, a força do Rádio Barbarense, 63 anos com você. Elifab, distribuidora exclusiva NET no Brasil. Barbarense, 3 para o Rio Branco. É o derby nessa segunda rodada do Campeonato Paulista da segunda divisão. União vai conhecendo a sua segunda derrota consecutiva na competição. Trabalha o time do União Barbarense. Bola com Moraes, já rompe ali a demarcatória do gramado, solta a bola ali com Luiz Antônio pelo setor esquerdo para Daniel Dandan. Dominou baixinho, Dandan rola a bola para Rodolfo, mais atrás com Richard. Tá marcado, Richard dominou, vai em cima dele, atacante do Rio Branco, afasta a jogada de qualquer maneira, manda pra fora, Vladimir. Quase ia se complicando ali o glorioso Richard, até que conseguiu colocar a bola pela linha lateral, quando começam a ser acesos os refletores aqui em Antônio Guimarães. Vladimir. Oi. O número de 1 a 4. 3. Levou, ganhou, Richard, vai levar embora isso aí, pelo amor de Deus. Abre mão desse prêmio, Fofão. Moraes vai pra cobrança do Manuel, pro União, é do Rio Branco a bola, né? É a posse de bola do Tigre. Falta. Falta pro Rio Branco cobrar aqui pela ponta direita. Ele já cobrou. Toca curtinho atrás ali com o Patrick, tocou na bola ali pro quarto zagueiro, é o Ellerson. Dali pro William, dominando, rola a bola na defesa do Rio Branco, pro Leandro, bola tocada para ele, mais atrás ainda com o jogador William, bola tocada no meio campo com o Caio, é para o William, dominando o William, ele recua até o goleiro, Alain, domina Alain, sai jogando de perto da direita, volta a bola com o William, o zagueiro central do Rio Branco tentou no comando de ataque, cortou lá atrás João Batista, a sobra de bola ainda do Rio Branco ali no meio campo, dominando o Rio Branco, ganha o jogo tranquilamente por 3 a 1, não tem muita pressa o Tigre, bola solta para Patrick, evita sair de bola para a linha de lado, lá vem o Rio Branco pela ponta direita, pintou o cruzamento, tirou o zagueiro com o Fernando, chance e a bola para fora! Meu Deus, gente! Que é isso? Que esse zagueiro quis fazer? Quase, quase! O Lucas faz o quarto gol, Vladimir! Eu não entendi sinceramente o que o Richard quis fazer, a gente quer ter boa vontade, número de chance, tem hora que não dá. Ele foi tentar tirar com a barriga a bola e ela passou por ele. Passou, o Rio Branco também nem quis fazer o gol. Que coisa, meu amigo. Horrível, medonho, ridículo, esdrúxulo, estapafúrdio. Escolhe uma dessas expressões, desse quarto zagueiro. Quem passou o pé no União foi o Rio Branco que mandou essa porcaria pra cá. Ele não é ruim, ele é muito ruim. 3 pro Rio Branco, 1 pro União Barbarense, não tenta, bola solta ali no meio campo com o jogador Juninho, toca atrás para Rodolfo, faz o giro pelo setor esquerdo do campo, domina o médio volante do União Barbarense, volta a bola com o Juninho, carrega o camisa 10 do União Barbarense, solta ali com o Luiz Antônio, dominando o Luiz Antônio, na linha que divide o campo, vira completamente o jogo da esquerda para a direita, no peitoral do jogador Leandro, dominou o Leandro, baixa na grama, solta a bola ali pela ponta direita, vem trabalhando o time do União Barbarense, era com Brandon, e a bola saiu, é lateral pro Tigre de Americana, Jota, e vence por 3 a 1, marca renda, Roberto. Vamos lá. Renda R$13.390 para um público de 1.500 pagantes, só que tem ingressos para crianças e tal, que é descontado. Então, renda total R$13.390 para 1.500 pagantes, onde o União perde para o Rio Branco por 3 a 1. É, bom público, né? Até tinha gente aí que não apostava em 1.500 torcedores esta tarde aqui no estádio Antônio Guimarães. 23 minutos passados do segundo tempo, falta marcada para o União Barbarense cobrar lá pela ponta direita, Jota. É outra que tem chance de o Alvinegro Barbarense chegar e diminuir o placar. Quem sabe agora, Roberto? Você chamou, Fofão? É, quem sabe hoje, um sábado, não é lua cheia, mas é dia 13. Será que é isso que está atrapalhando a jogada desses grandes jogadores do União? Pode ser.
União tem a cobrança de falta lá pela ponta direita. Vai todo mundo na grande área, na risca da grande área do goleiro Alain. 3-1 para o Rio Branco. 24 minutos da etapa complementar. Lá vem bola, parece o Luiz Antônio. Perna carta na bola, levantou na primeira trave, subiu a zaga do Rio Branco. Manda a bola para fora, Jota. Sim, vai para fora. Vai aparecer o zagueiro, cabeceou a bola para a lateral. Arremesso que o União tem pressa e cobra. Vai para a cobrança Eliandro, ele toca curtinho ali com o jogador, o Luiz Antônio. Deixa a bola, toca atrás, vai começar tudo de novo com a zaga do União Barbarense. Bola com o jogador Rodolfo, para Eliandro pela ponta direita. Tenta encontrar os espaços, se fecha o Rio Branco de Americana. Levantamento na grande área, subiu a zaga do Tigre. A sobra de bola vai ficando com o Leandro Guizzi do Rio Branco de Americana. Levantou na frente ali, buscando a colocação do jogador Gabriel. A sobra de bola de Leandro Guizzi pelo setor esquerdo do campo defensivo do Rio Branco. A bola escapou e vai para fora. Lateral para o União Agrícola Barbarense cobrar. Eliandro já cobra, toca curtinho ali com o Luiz Antônio. De novo a bola tocada para fora. O árbitro marca agora, posse de bola favorável ao Rio Branco de Americana, Jota. Sim, o Rio Branco que tem uma pressa danada porque perde, né? Agora sim cobrou. Já cobrada de novo, a bola vai para fora. É Manuel pro time do União Barbarense cobrar. Pois não, Fatão. A meia dúzia de holofote que funciona não ia acender? É, diz que... Olha aqui o lado esquerdo, olha aqui o lado esquerdo, Jota. Tem seis, quatro apagados e dois acesos. Não, mas tá... É, o problema é esse, né? Tem que ir um esquentando o outro. Ah, um aquece o outro. É, precisa instalar lanternas. Tá bom. Me conta uma novidade. 25 minutos cravados e partida deste segundo tempo. Lançamento para Juninho pela ponta esquerda. Lá vem o União. Entregou para Daniel Dandan. Mais atrás ainda para Moraes. Trabalhou Moraes, puxou para a perna direita. Pintou o cruzamento, cabeceio. A bola para fora, Jota. É, ele cabeceou. Só que o árbitro entendeu que o último a tocar foi o jogador do Rio Branco, o Patrick. E ele deu escanteio. Dandan com a bola para a cobrança. Escanteio para o União Barbarense cobrar. 26 minutos da etapa complementar do jogo. É o derby da segunda divisão. Placar tá apontando a vitória do Rio Branco, 3-1. Cruzamento pra grande área, afasta Rafael na primeira pau. Bola fica ali com o Rio Branco, com o Patrick. Dominou Patrick. Lançamento em profundidade no comando de ataque. Subiu o Rodolfo de cabeça, afastando a zaga do União Barbarense. A sobra de bola vai ficando no meio campo. Luiz Antônio disputando a bola ali, ganhando bola pro time do União Barbarense. Despachou a zaga. Apareceu o Lucas, ganhou pro Rio Branco, olha, tem o Gabriel, bola solta pela direita, ele pintou o cruzamento, pega bem o goleiro da minha faz defesa, Vladimir. Eu tenho dúvida se o Eliu tentou cruzar ou tentou cobrir o goleiro Daniel Ferreira, que é muito alto, né? E não teve dificuldade nenhuma para ficar com a bola. Bola solta ali na frente com o Brandon. Domina Brandon, faz o giro pela meia direita, pro puxa o time do Leandro Barança pro campo de ataque. Lançamento aqui pela esquerda para Dandan. Bateu Dandan! Faltou direção, né? Bateu forte, a bola foi para fora, Jota. Tá certinho ele, porque tocando de lá para cá, daqui para lá, não fila. Pegou, bateu, ou acerta ou erra, como aconteceu agora. Mas nenhuma dessas pode acertar, e aí diminui o placar. Vem mais um aí, Vladimir. Vem o Rafael com a 15, daqui a pouco vem pro jogo no time do União. Rádio Brasil, a força do Rádio Barbarense. 62 anos com você. Daqui a pouco, alteração no time do Denis Augusto. Ele tem que mexer no time, né, Fofão? Olha, eu confesso para você o seguinte: precisa machucar para sentir a contusão, o câmbio, sei lá o que for, entendeu? Para trocar. Você tá perdendo o jogo. Ah, mas eu não tenho um jogador da minha posição. Não interessa. Se improvisa, vai sair. Se vira nos 30, entendeu? De repente dá certo. Piorar, não vai. Pior que o miolo de zaga, não tem, não existe, entendeu? Você tem que tentar. Então me parece que esse grupo de jogadores, de alguns jogadores e o treinador, pode pôr aí no ônibus aí, ver o lado que eles botam embora e mandar embora. Rodolfo está saindo com a 5 para a entrada do Rafael, com PH 15, segunda alteração no União Barbarense. Mais uma alteração no União Barbarense, sai Rodolfo 5, entra Rafael, camisa de número 15. 3 para o Rio Branco, 1 para o União Barbarense. Vladimir. Oi, Fofão. O Rafael com PH dá uma qualidade melhor de bola? Já ouviu aquela expressão 6 por meia dúzia? Ah! Você sabe das coisas.
E daqui a pouco a última alteração vem pro jogo o Felipe. Felipe daqui a pouco vem para a partida com a 18. Um grande abraço ao torcedor que está acompanhando a gente pelo Facebook com imagens da partida, o derby regional. O Leão Barbarense, Branco 3 até agora. Vai ter mais uma alteração, Vladimir. É, o Felipe está ali com a 18, vai vir para o jogo, é atacante. Vamos ver quem vai tirar aí o técnico Denis Augusto na sua terceira alteração. Enquanto isso, reunião, bola com o Moraes, é para Dandan, vai pintar o cruzamento, ingressou na grande área, tocou de presente para a zaga do Rio Branco. Bola solta na frente com o Gabriel, dominou Gabriel, devolveu na lateral direita ali para Patrick, voltou para Caio, trabalhando Caio pelo setor direito do campo, bateu contra o corpo do adversário, ganha a lateral, Jota. Sim, lateral. Este o Canativa, o diz do momento. Amigo Vladimir. Chuveiro, Daniel Dandan vai pro chuveiro, sai com a 7, entra Felipe, 18, última alteração no União. Entra Felipe, sai Daniel Dandan, mais uma alteração do técnico Denis Augusto. O jogador mais perigoso, mais atrevido do União é o Dandan, isso foi na semana passada. Não tô falando com o rapaz, eu não mereço jogar, mas tem café, tem leite, tem um monte de porcaria dentro de campo. E ele tirou um jogador que, teoricamente, pararam de jogar com ele no segundo tempo, não sei porquê, para colocar o rapaz aí. Eu, treinador, você, eu tenho certeza de ser uma excelente pessoa, o senhor Denis Augusto, mas na reapresentação na segunda-feira não precisa aparecer não, tá? Um grande abraço para você. O Rio Branco veio para o campo de ataque, passou por um, passou por dois, filha, entregou para Gabriel, dominou, pintou o cruzamento, passa ali, a sobra de bola vai ficando com a zaga, do União Barbarense pelo setor direito, dominando, o time do União soltou na frente no comando de ataque, veio a zaga do Rio Branco, deu combate, a bola vai para fora. Lateral pro União Barbarense cobrar, Jota. Ah, sim, daqui a pouco tem ele, número 13, Crepaldi no Tigre. Os técnicos zagueiro. É o zagueiro, daqui a pouco o Crepaldi na equipe do Rio Branco de Americana. Rio Branco estreando na competição com vitória no derby, quebrando o tabu de 11 jogos. 31 minutos, marco eletrônico da Brasil nesse segundo tempo. 3 para o Rio Branco, o jogo está parado, Jota. Está parado, tem um jogador do Rio Branco caído. Possivelmente seja ele que vai sair, o número 10. Agora inverteu tudo, ele colocou 13 lá. Né? Exatamente, o 13, Crepaldi. E vai sair o número 10, Rafael, na equipe do Rio Branco, que até então levava a tala já de capitão. Rafael Portão. Assistec, comércio e serviços em motores elétricos. Crepaldi, no Tigre de Americana. O Fofão, ele coloca o Crepaldi que é zagueiro para segurar o resultado, Fofão? Isso aí é uma manutenção no meio de zaga para você não ser surpreendido, não se adianta um jogador. A vaca já põe pro brejo. O gol do União vai acontecer por um acidente de percurso. Até o Koff pode fazer o gol. Aí seria um crime, é o caso de bater remoto, tsunami, né? Para com isso. É falta para o Leandro Barança cobrar, lá vem bola na primeira trave, tira a defensiva do Rio Branco. Volta a bola com o Luiz Antônio lá pelo setor direito do campo. Ele entrega a bola para Richard na cabeça do grande círculo. Tem pelo setor esquerdo o Moraes pedindo para ele. Dominou Moraes, carrega a bola para o time do Leandro Barança pelo setor esquerdo, entregando curtinho para Brandon. Dominando Brandon, rolou atrás ali buscando a colocação do camisa 15, que é Rafael. Pintou, fez o lançamento pela ponta direita, vem o time do Leandro Barança, evitou a saída de bola para a linha de lá. Mas toca a bola para a linha de fundo. É tiro de gol, apenas já tá. É, o Felipe foi bem intencionado. Só que na hora H aconteceu que nem que era. Fofão, pega o lanche, corre! Não dá para correr, negócio. É, vai ter muito trabalho. Ainda bem que só vai jogar agora dia 28 com o time que tomou de meia dúzia. Se não melhorar um pouquinho só para ganhar de Jaguariúna, e se perder para Jaguariúna. Aí não vai cair pra quinta, aí baixa as portas e vamos embora. Aluga o campo, o estádio que tá tendo para ser vendido mesmo, pra peça de peão. Vamos à informação, Leandro Ramos. Luitex, máquinas, ferramentas, equipamentos com os melhores preços de nossa região. Essa Débora Fabião, Leandro Fameto e... Sidney Geronazio Ávila, Adirce, Tosbi Rodrigues Tim, Nayara
Manzato. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Bola lançada do comando de ataque do Leandro Barança, cortou a zaga do Rio Branco. O Rio Branco fica com a bola, bola com o Gabriel aqui pela ponta direita. Pintou, levantou no comando de ataque. Olha o Tigre chegando, a batida em cima do goleiro Daniel para fazer a defesa no chute do Lucas Vladimir. Foi fominha o Lucas, hein? Poderia ter feito o passe, optou pelo chute. Aí foi um chute mascado, o goleiro fez a defesa. 34 minutos, marco eletrônico da Brasil. União Barbarense vai conhecendo a sua segunda derrota no Campeonato Paulista da Série 2. Perdeu uma estreia em Itapira para Itapirense 1-0. Aqui saiu na frente, logo a 2 minutos de partida, mas depois acabou cedendo a virada. Rio Branco 3-1 em cima do União Barbarense no derby regional. Nessa segunda rodada do Campeonato Paulista da segunda divisão, sub-23. Rio Branco vem para a cobrança de falta, perna direita na bola, levantou no comando de ataque, era para o centroavante, o jogador Gabriel. A sobra de bola vai ficando no meio campo, na disputa ali, sobra com o time do União Barbarense, com João Batista trabalhando e limpou na direita para Eliandro, dominando Eliandro, recebe a bola já rápido, a linha da marcatória do gramado, solta para Felipe lá pela ponta direita, protegeu a bola, voltou novamente com o jogador Eliandro, já rápido, a linha da marcatória do gramado, União tenta encontrar os espaços, o Rio Branco se fecha todo o espaço ali no seu campo defensivo, vai garantindo a vitória o time de Americana, bola solta para Eliandro, jogada do meio de fundo, pintou o cruzamento, cortou o zagueiro, bola para linha de fundo, escanteio já para escanteio, favorecendo a equipe do União Barbarense, que vem todinho para o ataque. Luiz Antônio 17 na bola. Roberto, oi. Olha o desespero. O Daniel Ferreira, goleiro, perguntou ao Denis se ele poderia ir lá para tentar o cabeceio. O Denis falou, não, fica aí no gol. Lá vem bola, cruzamento na primeira trave, tira a zaga do Rio Branco. A sobra de bola é do União Barbarense com o jogador Moraes. Mais atrás ainda com Rafael. Voltou com o Luiz Antônio pela ponta direita, evitou a saída de bola. Dominou Luiz Antônio, puxou para o outro, bateu. Muito mal, nossa senhora. Pegou muita força na bola, Jota. Luiz Antônio, tá perdendo, 3-1, tá nervoso. Calma, garoto. Bola rasteira, deu uma bomba, a bola foi parar lá no Esporte Clube Barbarense. Rádio Brasil, a força do Rádio Barbarense, 63 anos com você. Minutos, marco eletrônico da Brasil, segundo tempo em Santa Bárbara do Oeste, estádio Antônio Guimarães. 3 para o Rio Branco de Americana, 1 para o União Barbarense. União tenta sair para o jogo, bola solta ali de Richard para Moraes, em busca jogo Brandon, trabalhando Brandon. Retrocede o jogador, entregando ali para o jogador Rafael, na cabeça do grande circo, passa para a direita sobre a bola, sai jogando ali, vem trabalhando Luiz Antônio, na direita para Eliandro, dominando, ali para João Batista agora, tentou enfiada para o jogador Felipe, no comando de ataque, chega a defensiva do Rio Branco, manda a bola para fora, arbitragem está marcando, passe de bola, último toque do jogador do André Barança, lateral para o Rio Branco, Jota. É, na verdade ele acabou tocando em cima do jogador número 18, que é Felipe, a bola passa. Barancel para o jogo, não está valendo nada. Falta marcada, Jota. Favorecendo o setor defensivo do Tigre. Rádio Brasil, a força do Rádio Barbarense, 63 anos com você. 37 minutos, Fofão. Tem algo para fazer ainda nesses 8 minutos de jogo, mais acréscimo? No vácuo, o máximo que pode acontecer aí é o quarto gol da equipe do Rio Branco. Nada mais do que isso. O time, para quem ficou secretamente, né, escondido de tudo e de todos, que eu acho válido, não tem problema nenhum, deu que se apresentasse pelo menos 45 minutos no bom futebol, apresentou 15, e aí esqueceu tudo, aí a realidade voltou à tona. Miolo de zaga, jogadores do meio de campo, o menino Brandão, que está no banco de reserva, que é médio volante, joga muito mais do que o jogador chamado Léo, que já saiu, entendeu? Mas é um problema do treinador, que já está em alça de mira, pelo menos no meu parquinho de versões. Eu já estou mandando embora amanhã, não é nem eu, se não quiser ir hoje também pode ir. O Rio Branco já fez a cobrança de falta lá pelo setor esquerdo.
Bola assustou ali o jogador do Rio Branco. Bola solta pela ponta esquerda, descendo o Rio Branco ali com o jogador que era o Leandro Guiz, a sobra de bola no meio campo com o Caio. Trabalhando, faz o giro na frente ali do Felipe. Veio o Rio Branco pelo setor esquerdo, bola solta ali, recuperou o ataque do Rio Branco com o jogador Lucas. Cortou no meio do caminho, sobra de bola do União Barbarense cobrando. É para Luiz Antônio. Trabalhando o Luiz Antônio, entregando para Moraes. Desce Moraes pelo setor esquerdo, vai embora. Tem a marcação ali do Gabriel. Protegeu, tocou atrás ali para Luiz Antônio. Mas ainda atrás com o jogador que a Richard fez a finta. Trabalhou, devolveu para Moraes. Entregou na frente com o Brandon. Protegeu, tocou no corpo do adversário. A bola vai para fora. Lateral, Jota. Sim, favorece a equipe do União. Cadê o Dandão? Foi embora. Já foi embora. Bola solta ali na ponta esquerda para o time do União Barbarense com o Matheus Café. Jogada do líder fundo, pintou o cruzamento, tocou no zagueiro, vai para líder fundo, escanteio, Jota. Sim, ele tocou, o jogador Matheus Café jogou em cima do Patrick número 2, a bola se perdeu pelo líder fundo, escanteio favorecendo a equipe alvinegra. Na cobrança, Luiz Antônio. Cadê o Dandan? A torcida está perguntando, Roberto. Responde aí, cadê o Dandan? Já foi embora. Foi vai lá. Quase 40 minutos, Luiz Antônio na cobrança do escanteio. Ganhantinha levantou na segunda trave, cadê sempre? Em cima do gol do Alan para fora, Jota. É, João Batista cabeçou, a bola se perdeu pela linha de fundo, apenas reposição para ele. 3-1, vence o Rio Branco. E atenção, torcedora Rádio Brasil, TV SB Notícias, FPF TV, gira o tempo, placar do futebol. Aqui no Antônio Guimarães, passados agora 40 minutos, segundo tempo. Campeonato Paulista da segunda divisão, segunda rodada no placar Brasil, você confere comigo. União Barbarense 1, Rio Branco 3. TV SB Notícias, se inscreva no nosso canal no YouTube. União tem cobrança no escanteio, Jota. Exatamente, Luiz Antônio, 17 na cobrança. Quem sabe agora diminui o placar. 3-1, Tigre. Quase 41 minutos, escanteio. Primeiro Barbarense cobrar pela ponta direita, dois homens na barreira. Luiz Antônio posicionado para a cobrança, vai autorizar, está autorizado. Perna canhota na bola, levantou, passou pelo goleiro, passa pelo Felipe também. Bola vai do outro lado, outro escanteio, Jota. Outro escanteio, na cobrança 18, já aproveita o carreto aí, Felipe. Não, ele falou que melhor ser, vem cá, vem outro. É incrível, né? Tá ganhando, calma, galera. Eu não tenho força na perna, pelo amor de Deus, bote aqui pra mim. Quem veio lá, Jota? É, boa pergunta. Eu sou aqui do outro lado, vou confirmar já pra você. Vamos lá. Esse é o Juninho. Isso. Na direita, Juninho. Levantou na segunda trave, um tapa na bola do goleiro Alé. Do outro lado, lateral, Jota. É, o Juninho tá capengando na perna direita. Vai, Juninho, força! Tirou a defensiva do Tigre, tentou o ataque ali, a bola foi para a linha de lado, o árbitro está marcando a posse. Arremesso para o Rio Branco, que está com uma pressa danada, hein? Que acaba o jogo. 42 minutos, o União Barbarense vai perdendo uma invencibilidade de 11 jogos, o tabu vai caindo, Fofão. Semana passada, o primeiro tempo foi horrível, né? O segundo tempo foi um outro jogo. Hoje inverteu, começou bem e está terminando de forma trágica. O goleiro do Rio Branco, no segundo tempo, não fez uma defesa sequer para falar, pô, pega pra caramba, hein? Agora o pessoal está dizendo aqui no Facebook da Rádio Brasil, se pegar o Esmeralda e São Fernando, dá um time melhor que esse. Nossa, eu não duvido disso. O treinador do São Fernando, mas disparado, sabe muito mais do que esse Pardal. O próprio time da Copa São Paulo talvez daria mais trabalho do que nessa ocasião, né, minha mãe? O time que disputou a última Copa São Paulo. Bem lembrado também, né? 43 minutos. É, Fofão. Vamos sofrer esse ano, Fofão. Mais uma coisa, eu tenho certeza, Fofão. O time não cai. Torcedor aqui está acompanhando os passos do treinador. O Denis Augusto, aonde a vaca vai, o boi vai atrás. Olha o cruzamento, tirou o goleiro Alê. Deu um tapa na bola o goleirão do Tigre. Na cobrança de falta do União Barbarense. O Tigre vem pro ataque. No contra-ataque lá pela ponta esquerda. Bola puxada ali pelo jogador. Tá caído, tá caído. Jogador
Tá caído? O Denis, goleiro da equipe, aliás, o Alan, goleiro da equipe do Rio Branco. Agora o árbitro não viu, né? Viu, tá todo mundo gritando, todo mundo olhando, esbravejando, e o Alan caído. Quase 44 minutos, não avisaram o Pietro ainda. Ele levantou e falou, agora eu vou. Vou também. Bola aí, Miguel, agora. Pois bola feita com o Brando, trabalhando o Brando, lá vem, o camisa 11, cruzou, sai o goleiro, não tinha ninguém ali do ataque do Neymar Morense, ele sai, faz a defesa, fica caído, Jota. É, agora realmente, de fato, ele caiu, abraçou a bola, falou, não, agora não tem jeito, né, seu juiz? Eita, minha terceirinha. Minha, marque bem o nome desse jogador. Brandon Lee, sobrinho de Bruce Lee. Ele é um excelente lutador de artes marciais. Mas de bola... Onde que a bola entra? É um dos protegidos do professor, né? O professor gostou demais dele na primeira partida, que Brandon Lee é isso, Brandon Lee é professor... De coração, não toma a pé, meu irmão. A pé. Brincadeira. Mais quatro. Quase 45 minutos, sobe a placa. Vamos a 49 minutos, diz o Vladimir. Diz o árbitro. O árbitro que disse isso. Não, mas você que está informando. Ah, sim, exatamente. Pra que judiar da União assim, gente? Mais 4 minutos? Pra quê? Eu tenho jogada top secret nesses 4 minutos. 45 marca o Itamar. Temos mais 4 minutos ainda. União Barbarense vai perdendo derby, vai perdendo uma invencibilidade de 11 jogos contra o Tigre Americanense. Rio Branco estreia com vitória na competição. União vai conhecendo a sua segunda derrota consecutiva no campeonato. Bola com o Luiz Antônio, atrás ali com o jogador Moraes, trabalhando Moraes, mais atrás ainda com o jogador Rafael. Abre o jogo na direita para Eliandro. Já rompe a linha demarcatória do gramado e solta com o Felipe lá pela ponta direita. Passou Eliandro, cruzou, cruzamento na grande área para o Matheus Café, dominando, puxou a bola ali, vai protegendo mais atrás ainda para o time do União Barbarense, vai começar tudo de novo com o Richard, domina Richard aqui pelo setor esquerdo do campo, entrega a bola para Moraes, trabalhando Moraes, devolve outra vez para o jogador Richard, é para frente que se joga Richard, solta a bola ali no miolo para o jogador Rafael, trabalha Rafael Luiz Antônio, outra vez para Rafael, tenta na ponta direita, entregou errado de presente para o jogador do Rio Branco, o Rio Branco desce no contra-ataque, vai trabalhando a jogada, vai gastando tempo, afinal o Tigre ganha o jogo pelo placar de 3-1, mas é o Mão quem tem a posse de bola, lançamento para Felipe lá pela ponta direita, parou, prendeu, devolveu ali com o Leandro, vem trabalhando o lateral, bola solta com o Rafael, tentou bater, bateu, a sobra de bola do Franco, o Franco ganhou, vem no contra-ataque, desce na velocidade o Tigre, tem na ponta direita, prendendo o Lucas, domina o Lucas, pode fazer, bateu pro gol! Faz o quarto gol, Tigre. Lucas Duni. Bola lançada para ele. Ingressou na grande área, na saída do goleiro, tocou, rasteiro, faz o quarto gol do Tigre aqui no derby, Lucas, camisa 17, 4 para o Rio Branco, Lucas Duni, 4 para o Rio Branco, 1 para o Neo Barbarense, quando a explosão do gol acontece, a galera vibra de emoção, e agora Daniel. Confere o placar aqui no Antônio Guimarães. Mexeu mais uma vez a favor do Tigre. 4 para o Rio Branco. 1 para o União Barbarense. O detalhe do gol é seu, Vladimir. Ah, plagiando o nosso Eduardo Cury Fofão, agora é só fechar o caixão e beijar a viúva, né? Mais um contra-ataque, bola enfiada para o Lucas Duni. Ele até teve dificuldade, quase perdeu o domínio da bola, mas tocou na saída do goleiro Daniel Ferreira, que mais uma vez nada pôde fazer. Festa do torcedor do Rio Branco aqui, Antônio Guimarães, virou goleada. 4-1. Olha ali, o Felipe tentou a jogada, tirou o zagueiro, a bola vai para ali do fundo, escanteio, Japa. Mais um, e o torcedor gritando, acaba, acaba, seu juiz. Tá aí, mais um escanteio, favorecendo a equipe do União. 48 minutos, a última volta dos ponteiros, aqui no estádio Antônio Guimarães, goleada do Tigre sobre o União no derby, cruzamento para a grande área, sai o goleiro.
Alain para fazer a defesa, Jota. Ah, tranquilo, né? Não tem pressa nenhuma. Como diria Fofão, calma. Calma e caldo de galinha. Mete 4-1 no Rio Branco, União. O Roberto. Oi. Lembrando que terminou o jogo, né? O União Barbarense, a última vitória do União Barbarense foi contra o Rio Branco no ano passado. De lá pra cá, o União não venceu mais uma partida sequer. Há 416 dias sem vitória. Passa o jogo. Vai. 4 pro Rio Branco. Roberto. Um pro União Barbarense, Vladimir Catarino. Infelizmente, o resultado não veio no Moraes. Não quis falar o Moraes. Tem alguém aí, Jota? Não, aqui ninguém fala também, né? Eles vão lá agora no meio de campo. Daqui a pouco a gente ouve o técnico. É, eu acho que só estrela, velho. Olha pro céu. É, brincadeira. O Luiz Antônio também não quis falar, viu, Jota? Ah, vamos embora. O que a gente tá fazendo aqui, Jota? É verdade, vai fazer o quê, né? É. Só tem estrela, velho. É. Professor Laércio, eu estou me sentindo no Maraca, professor.